Olha a categoria de uma sala de jantar como esta aqui. Essa aqui de 8 lugares, em pátina com dourado, pátina não? Pátina com dourado, exclusividade de acabamento. Não. Eu nunca tinha visto. E essa aqui é uma cristaleira, que também serve como buffet, com vidro bisoté, que chique, não? Esses móveis clássicos em estilo inglês, até mesmo na linha country clássica, você encontra aqui Ming Decorações. Olha que lindo, que aconchegante esse sofá. E você que está querendo decorar a sua casa com bom gosto, com aqueles móveis assim que você sempre quer para um canto, ou para colocar na mesa de jantar, ou para colocar um vaso, você encontra aqui Ming Decorações. E além disso, tem uma equipe treinada para te dar um bom atendimento. As meninas estão sempre em movimento. Isso aqui é Jane, não é, Jane? Olha, você vier aqui na Love Lab Center, a Jane vai te dar um ótimo atendimento. E a gente vai mostrar que cama maravilhosa. Começar pela estrutura em madeira, que é bárbara, e pela comodidade dessa divisão na cama de casal, né? É tecnologia alemã. Tecnologia alemã na parte do estrado, a cama Pocini Mogno Marfim em 4 tamanhos. E você pode ter o criado mudo ou a mini cômoda para colocar na lateral. O colchão é francês. Para quem gosta de dormir ainda com todo o conforto, é um abuso esse, né? E tem um preço ótimo, cama de casal. Esse é promoção Shop Tour aqui. Olha, começou especificamente para o Shop Tour. A cama de casal de 1,40m, 4 pagamentos de 120, total 440. Se quiser cama com 2 criados mudos, total 480 aquela, né? 480. E a cama com os 2 criados? 4 de 199. E se você quiser o colchão, de que marca? Tem uma variedade grande, é tanto a linha Prodorme como a King Coil. Quanto colchão sai? A partir de 4 de 84. E você tem aqui Ming Decorações de segunda a sábado, das 10 às 10 da noite. Vou ficar do lado das meninas aqui, domingo, das 2 da tarde até as 7 da noite. Aqui no Lar Center, terceiro piso, loja 301, telefone? 6950-9492. E na Teodoro, no Casa Imóvel, loja 36, telefone? 212-3098. Olha, agora a Dulce está aqui também esperando por você. Venha, Ming Decorações. Vem.